Fala, rapaziada do canal Luí do Papa Capim, tamo junto, rapaziada. Começando mais um vídeo aí, família. Trazendo um vídeo pra vocês aí, rapaziada. E esqueci de dizer a vocês que a sabiá-gongá e outros passarinhos gostam muito. Muitos passarinhos gostam, sem aço, bem TV, passarinho de fruta, todos eles pegam. Essa frutinha, rapaziada, que é a famosa fruta da aroeira. Isso é por tempo que ela dá. Aí como ela é, ó. Peguei lá uma galinha ontem, ó. Tirei as flores, deixei só as frutinhas aí, ó. Ela come, come, come muito. Quem gosta é ela. Botei ontem. Isso aí passa uns 2 dias, 3 dias, bom. Come muito. Peguei para as duas sabia aí, ó. Elas gostam muito. Né, nega? Tem maçã pra elas hoje. Tá vendo crescendo as penas? Aí, ó, crescendo as penas dela. Os canhãozinhos. Crescendo tudo. Tá em muda. Tá chegando muda. É, nega. Nega. Vocês aí, rapaziada. Assistam um vídeo todo, beleza? Pra ajudar a gente aí. No momento. Tá meio difícil aí as coisas. Assiste o vídeo até o final aí, rapaziada, beleza? E não pula o anúncio não, rapaziada. Que o anúncio aí ajuda a gente, beleza? Assista o anúncio até o final, rapidinho. Espera. Depois que carregar, vocês assistem o vídeo, beleza? O anúncio também ajuda muito. Tá aqui minha sabiá mais velha, minha sabiá mais velha. Aí, a minha sabiá tá muito bonita, viu? Aí, ó. Sabia aí, ó. Essa aqui é a mais velha. Tá mudando. Todas as duas estão caindo pena, né? Ontem hoje eu coloquei pra ela maçã. Essa bicha aqui eu coloquei hoje. Hoje de manhã. Passa uns 2 dias isso aí. Amanhã eu tiro. Aí, tá ficando bonita demais, minha sabiá. Ficando linda demais. Olha a outra aqui, ó. Muito bonita também, minha novinha. Novinha fui, viu? A novinha já acostumada. Deixa eu tirar isso aqui porque fica mais claro. Olha aí, ó. Coisa linda. Aí, ó. Nega. Aqui, nega, vem. Nega. Ela não fica vindo muito assim por causa que tá vendo a outra, porque eu tirei o plástico. Aí ela fica piando. Aí, ó. Isso aqui é meu filhotinho. Tá com 4 meses. Tá com 4 meses, né, nega? Botando o canto aí pra ela aprender. Flauteado. Aqui tá minha patativa. Essa daqui foi a nova que eu contratei, rapaziada. Aquela tava na gaiola pequena. Coloquei ela no arejador aí. Essa gaiola aí tá vazia. Essa gaiola aí é que tira a reprodução de tenebro aí pra virar pupa. Tá ali os copos. Sim, pra virar pupa. Aí, essa sabiá tá bonita. Essa daí não tá tão bonita ainda não, mas vai ficar logo mais. Tá uns tenebra ali pra elas agora. Aí, como ela tá. Filhotinho. Vou colocar aqui, ó. Coisa nela de novo. Que eu boto aqui pra não ficar se vendo, rapaziada. Daqui a pouco eu vou colocar canto pra elas escutar, porque eu tô usando o celular aqui agora. A outra aqui, ó. Que é meu tizio. Olha aí, ó. Tizio, agora ali tá vazia. Esse tizio aqui é um novo tizio que eu tô aí. Eu tô fazendo ele ainda direitinho, ainda é espantado. Mas o meu aqui tá, minha patativa aqui tá no auge. Tá aqui, tá enxugando muda. Foi a que eu arrumei agora há pouco, tá na gaiola pequena. Tá com 3 peninhas no rabo só. Tá cantando um bocado ela, mas não tô andando com ela não. Espero ela enxugar a muda, ficar bonitona pra começar a sair. A mesma coisa a sabiá.
Sabia mesmo, eu vou dar uns 4 meses a ela ainda. 4 meses não, 4 meses é muito. Acho que uns dois meses, 3 meses. Pra começar a colocar ela pra fora. Já tá crescendo, já se recuperando as penas. Daqui uns dias eu já posso botar ela pra fora. Só vou poder botar ela pra fora depois que ela se completar todinha. Tá faltando pena no pescoço. Faltando pena na cabeça ainda que tá só os canhão. Provavelmente. Porque é a época da sabiá de outubro em diante, né? Mas antes aí, eu acho que pra agosto. Agosto eu tô botando elas pra fora aí. Pra lá pra frente de casa, dando as campeadas. Isso é o tempo, né, rapaziada? Então, o tempo delas mudarem. Dá um tenebra aqui a ela agora, pra vocês verem aí, ó. Acabei de pegar ali agora o tenebro. Aí, ó. Olha como ela fica, como ela fica. Tudo doida. Tudo doida pelo tenebro. Já pegou, tá vendo? Olha. Vê ela engolir, viu? E vamos ver ela comendo aí. Daqui a pouco ela engole o tenebre. No instante ela mata, depois come. Rapidinho. Tem gente que mata pra dar edas, né, rapaziada? Mas eu dou vivo mesmo, que ela é passarinho grande. Agora é tenebre gigante. Elas comem normal, tranquilo. Também dou, de vez em quando, dou uma baratinha a elas, adoram barata. Olha ela comendo aí, ó. Tenebro. Olha lá, engoliu, viu? Engoliu na hora. Já engoliu o tenebro. A outra a mesma coisa. A outra quando dá o tenebro fica doidinha a outra. Mas eu já dei a outra já hoje. Vou ver se eu arrumo uns gogo pra colocar pra elas também. Coloquei ontem gogo. Então tá no grau aqui, tá no extrato. Dá uma vitaminazinha a elas daqui quando elas saírem de muda. Quando elas saírem de muda, eu dou. Entra aí na vitamina aí pra elas. Então deixa o like, se inscreve no canal, beleza? É nóis, valeu e fui!